Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os agapestes! Vai começar mais uma! Batalha da Leste! É isso mesmo! Tanto pra rimar na voz, tanto quanto no microfone. Porque eu faço assim, pois a rima eu incendeio. Igual eu corto as palavras, vou cortar você no meio. Simples de entender, simples de falar e é simples de escrever. Pois a minha rima, minha vida é tipo escritório. Já a sua vida é um tanto quanto simplório. Porque eu faço isso, mando o seu cabo pro arquivo. Sua vida daria uma crônica, a minha daria um disco. Daria um disco, mas você não faz rima. E fazendo essa porra eu ganhei disco de platina. Você só vai perder, você vai tomar no cu. Se você me cortar, me regenero, me chama lá de Majin Buu. Fica nem perdido no trap, porque infelizmente hoje você vai morrer. Porque você não tem verso, você já sabe que eu chego improvisando. Onde você já cai, eu sou samurai com a katana, minha cima katano. Então você pega a visão, que agora é de improvisação. Nessa corrida da vida eu acelero o web mais, porque na contramão. Yeah.
Porque o Judério que destrói. Um salve pro Mateuzinho, que se dane o hater e que dane o boy. E é isso mesmo, vou te bater, tô desenvolvendo. E é por isso que hoje eu tô te batendo. Porque o Derek vai se tornar cruel. Batalha de irmão, mas isso não é Caim e Abel. Não é Caim e Abel. Você tá ligado, mano, que eu vou mandar pro céu. Porque eu já pego, cê sabe, é Edu. Não é Caim e Abel, é de do jovem do gueto. Percebeu? Nós dois é homem preto. Mas eu sou o homem preto e da favela. Você é o Luan Santana, eu nasci o Maringueira. Você é o do passado. Por isso que eu mostrei, não sou emocionado. Essa aqui que é a voz da favela. Inverteu, quem é o negão nunca é negrela. Negrela, eu também sou o Derek que te atropela. Tem vários negrela que manda R.A.P. Derek e Alvinho são muito melhor do que você. Não, amigo, você sabe que eu faço de improviso. Você não entendeu que eu vim do gueto. Derek e Claudinho é o melhor, não tem disputa com os pretos. Você que tava disputando, queria diminuir, eu não tô escutando. Porque eu tô te matando, você é escroto. Hoje o Negrela que vai parar nesse topo. Não. Negrela tá no topo, eu tô pra improvisar. Foda-se o racista, eu tô pelos meus amigos. Se eu tiver no topo, você vai subir comigo. Realmente, vou subir com você, porque você é meu irmão, você é o IAP. Mas quando você tava, quando eu tava no chão, é fácil você falar quando você não estende a mão. Eu estendi a mão quando você tava no chão. Mas minha mente não é cela, não é prisão. Você não entendeu que eu tô café? Os negrela já tá no topo e o racista no meu pé. Muito obrigado a você que ficou até o final, certo? Hoje a batalha é com vários erros técnicos, mano, várias coisas acontecendo. Espero que você coloque a primeira vez e pegue isso. Fale com a gente semana que vem, faça amizades, certo, mano? O bagulho é esse, é um só, nós somos uma família. Muito obrigado a geral. Sem vocês não aconteceria, agora vamos pros finalmente. Por ordem de rima, mano. Barulho, quem gostou das rimas de Black Panther? Aí rapaziada, satisfação com a Zona Leste, certo? Sempre o bagulho pega fogo, vibe máxima, certo? Zona Leste, é nós que tá naquele modelo. E o que eu queria falar, família, existe uma nova geração, tá ligado? Daí que é o moleque que é meu irmão, que eu considero pra caralho. Nós tá falando várias bocas, tá ligado? Que por mais que seja difícil de explicar ou entender, pra nós realmente é mais difícil, tá ligado? Sempre vai vir mais crítica. Então, mesmo a gente não tendo o rosto de verde, mesmo a gente não tendo nada estereótipo ao nosso lado, nós mostramos hoje e sempre, desde esse caminhão de hoje que nós tá fazendo, tá ligado? Que os melhores dessa parada é nós, mano. É os negrados que tá nessa porra, certo? Então, tem que ficar aqui.